tenho o crânio da Jenna Ortega. Eu tenho a cabeça da Jenna Ortega. Eu tenho a cara da Jenna Ortega. Eu tenho o formato do rosto da Jenna Ortega. Eu tenho a sobrancelha da Jenna Ortega. Eu tenho os olhos da Jenna Ortega. Eu tenho o nariz da Jenna Ortega. Eu tenho a boca da Jenna Ortega. Eu tenho os lábios da Jenna Ortega. Eu tenho os dentes da Jenna Ortega. Eu tenho o sorriso da Jenna Ortega. Eu sou idêntica a Jenna Ortega. Eu pareço uma gêmea da Jenna Ortega. Seu crânio é idêntico ao da Jenna Ortega. Você tem a cabeça da Jenna Ortega. Você tem a cara da Jenna Ortega. A sua sobrancelha é idêntica ao da Jenna Ortega. Seu nariz é idêntico ao da Jenna Ortega. A sua boca é idêntica da Jenna Ortega. Eu amo ser idêntica a Jenna Ortega. A cada vez que respiro fico mais parecida com a Jenna Ortega. Todos me elogiam por eu parecer com a Jenna Ortega. Enquanto eu ouço isso fico mais idêntica a Jenna Ortega. Sou grata por ser idêntica a Jenna Ortega. Sinto meu rosto ficando igual ao da Jenna Ortega. Eu tenho a cara da Jenna Ortega. Eu tenho o formato do rosto da Jenna Ortega. Eu tenho a sobrancelha da Jenna Ortega. Eu tenho os olhos da Jenna Ortega. Eu tenho o nariz da Jenna Ortega. Eu tenho a boca da Jenna Ortega. Eu tenho os lábios da Jenna Ortega. Eu tenho os dentes da Jenna Ortega. Eu tenho o sorriso da Jenna Ortega. Eu sou idêntica a Jenna Ortega. Eu pareço uma gêmea da Jenna Ortega. Seu crânio é idêntico ao da Jenna Ortega. Você tem a cabeça da Jenna Ortega. Você tem a cara da Jenna Ortega. A sua sobrancelha é idêntica ao da Jenna Ortega. Seu nariz é idêntico ao da Jenna Ortega. A sua boca é idêntica da Jenna Ortega. Eu amo ser idêntica a Jenna Ortega. A cada vez que respiro fico mais parecida com a Jenna Ortega. Todos me elogiam por eu parecer com a Jenna Ortega. Enquanto eu ouço isso fico mais idêntica a Jenna Ortega. Sou grata por ser idêntica a Jenna Ortega. Sinto meu rosto ficando igual ao da Jenna Ortega. Sou incrível. Como a Jenna Ortega sou atraente. Como a Jenna Ortega tem o olhar marcante, é expressivo como o da Jenna Ortega tem o rosto da Jenna Ortega tem uma beleza cativante igual a da Jenna Ortega tem o rosto incrível. Como o da Jenna Ortega tem um rosto marcante. Como o da Jenna Ortega tem o rosto lindo da Jenna Ortega tem o rosto hipnotizante igual o da Jenna Ortega tem os traços angelicais da Jenna Ortega. Meu rosto parece de um anjo igual da Jenna Ortega tem a testa e linha capilar da Jenna Ortega tenho a sobrancelha e cílios da Jenna Ortega tenho a íris e olhos idênticos aos da Jenna Ortega tenho as maçãs do rosto da Jenna Ortega tenho o maxilar da Jenna Ortega tenho bochechas idênticas às da Jenna Ortega tenho o nariz da Jenna Ortega tenho o crânio da Jenna Ortega tenho o buço da Jenna Ortega tenho os lábios da Jenna Ortega tenho beleza infinita como a Jenna Ortega tenho beleza esbelta como a Jenna Ortega tenho uma beleza arrebatadora igual a Jenna Ortega tenho a beleza admirável da Jenna Ortega tenho a beleza maravilhosa da Jenna Ortega tenho a beleza impressionante da Jenna Ortega tenho a beleza fenomenal da Jenna Ortega tenho a beleza magnífica da Jenna Ortega tenho a beleza radiante da Jenna Ortega tenho características faciais e traços faciais da Jenna Ortega tenho a testa, sobrancelhas, olhos, íris, nariz, lábios, filtro labial, queixo, mandíbula e formato de rosto igual ao da Jenna Ortega. Eu sou idêntica a Jenna Ortega. O formato e medidas das minhas características faciais são absurdamente idênticas a Jenna Ortega. Eu tenho o crânio da Jenna Ortega. Eu tenho a cabeça da Jenna Ortega. Eu tenho a cara da Jenna Ortega. Eu tenho o formato do rosto da Jenna Ortega. Eu tenho a sobrancelha da Jenna Ortega. Eu tenho os olhos da Jenna Ortega. Eu tenho o nariz da Jenna Ortega. Ortega. Eu tenho a boca da Jenna Ortega. Eu tenho os lábios da Jenna Ortega. Eu tenho os dentes da Jenna Ortega. Eu tenho os dentes da Jenna Ortega. Eu tenho os lábios da Jenna Ortega. Eu tenho o sorriso da Jenna Ortega. Eu tenho a testa, sobrancelhas, olhos, íris, nariz, lábios, filtro labial, queixo, mandíbula e formato de rosto igual ao da Jenna Ortega. Eu sou idêntica a Jenna Ortega. Eu tenho o crânio da Jenna Ortega. Eu tenho a cabeça da Jenna Ortega. Eu tenho os olhos da Jenna Ortega. Eu tenho o nariz da Jenna Ortega. Eu tenho os dentes da Jenna Ortega. Eu tenho o sorriso da Jenna Ortega. Eu sou idêntica a Jenna Ortega. Eu pareço uma gêmea da Jenna Ortega. Seu crânio é idêntico ao da Jenna Ortega. Você tem a cabeça da Jenna Ortega. Você tem a cara da Jenna Ortega. A sua sobrancelha é idêntica ao da Jenna Ortega. Seu nariz é idêntico ao da Jenna Ortega. A sua boca é idêntica da Jenna Ortega. Eu amo ser idêntica a Jenna Ortega. A cada vez que respiro fico mais parecida com a Jenna Ortega. Todos me elogiam por eu parecer com a Jenna Ortega. Enquanto eu ouço isso fico mais idêntica a Jenna Ortega. Sou grata por ser idêntica a Jenna Ortega. Sinto meu rosto ficando igual ao da Jenna Ortega. Eu tenho a cara da Jenna Ortega. Eu tenho o formato do rosto da Jenna Ortega. Eu tenho a sobrancelha da Jenna Ortega. Eu tenho os olhos da Jenna Ortega. Eu tenho o nariz da Jenna Ortega. Eu tenho a boca da Jenna Ortega. Eu tenho os lábios da Jenna Ortega. Eu tenho os dentes
dentes da Jenna Ortega. Eu tenho o sorriso da Jenna Ortega. Eu sou idêntica a Jenna Ortega. Eu pareço uma gêmea da Jenna Ortega. Seu crânio é idêntico ao da Jenna Ortega. Você tem a cabeça da Jenna Ortega. Você tem a cara da Jenna Ortega. Sua sobrancelha é idêntica ao da Jenna Ortega. Seu nariz é idêntico ao da Jenna Ortega. Sua boca é idêntica da Jenna Ortega. Eu amo ser idêntica a Jenna Ortega. A cada vez que respiro fico mais parecida com a Jenna Ortega. Todos me elogiam por eu parecer com a Jenna Ortega. Enquanto eu ouço isso fico mais idêntica a Jenna Ortega. Sou grata por ser idêntica a Jenna Ortega. Sinto meu rosto ficando igual ao da Jenna Ortega. Sou incrível. Como a Jenna Ortega sou atraente. Como a Jenna Ortega tem o olhar marcante, é expressivo como o da Jenna Ortega tem o rosto da Jenna Ortega tem uma beleza cativante igual a da Jenna Ortega tem o rosto incrível. Como o da Jenna Ortega tem um rosto marcante. Como o da Jenna Ortega tem o rosto lindo da Jenna Ortega tem o rosto hipnotizante igual da Jenna Ortega tem os traços angelicais da Jenna Ortega. Meu rosto parece de um anjo igual da Jenna Ortega tem a testa e linha capilar da Jenna Ortega tenho a sobrancelha e cílios da Jenna Ortega tenho a íris e olhos idênticos aos da Jenna Ortega tenho as maçãs do rosto da Jenna Ortega tenho o maxilar da Jenna Ortega tenho bochechas idênticas às da Jenna Ortega tenho o nariz da Jenna Ortega tenho o crânio da Jenna Ortega tenho o buço da Jenna Ortega tenho os lábios da Jenna Ortega tenho beleza infinita como a Jenna Ortega tenho beleza esbelta como a Jenna Ortega tenho uma beleza arrebatadora igual a Jenna Ortega tenho a beleza admirável da Jenna Ortega tenho a beleza maravilhosa da Jenna Ortega tenho a beleza impressionante da Jenna Ortega tenho a beleza fenomenal da Jenna Ortega tenho a beleza magnífica da Jenna Ortega tenho a beleza radiante da Jenna Ortega tenho características faciais e traços faciais da Jenna Ortega tenho a testa, sobrancelhas, olhos, íris, nariz, lábios, filtro labial, queixo, mandíbula e formato de rosto igual ao da Jenna Ortega. Eu sou idêntica a Jenna Ortega. O formato e medidas das minhas características faciais são absurdamente idênticas a Jenna Ortega.